Estamos começando o programa Diálogos Parlamentares. Hoje um programa especial por dois motivos. Primeiro, porque nós estamos no mês de dezembro, final de ano, e é um momento oportuno para se fazer um balanço, e nós queremos fazer neste programa um balanço sobre as atividades da Assembleia em 2022. Especial também porque estamos recebendo hoje o deputado Valdeci Oliveira, presidente do Parlamento Gaúcho. É um prazer tê-lo aqui, deputado Valdeci. É um prazer, Lemanski, nosso, um prazer estar aqui também. Espero que a gente possa, nesse período aqui, colocar um pouco daquilo que foi o ano de 2022, né? Um ano difícil, complexo, um ano atípico em todos os sentidos. Mas, graças a Deus, estamos chegando no final do ano sem nenhum grande problema, pelo que até agora acho que a gente conseguiu conduzir o processo parlamentar de uma forma muito transparente, democrática, republicana, respeitosa, tentando sempre primar, né, pelo máximo possível de apoio a todas as ações parlamentares aqui da casa. E eu acho que esse foi o contexto mais geral, bastante positivo, mesmo considerando que foi um ano que ainda tinha pandemia, que tinha o processo eleitoral tenso, disputado, mas eu acho que a gente conseguiu não trazer para dentro do Parlamento Gaúcho esse tensionamento que a gente via lá fora. E o senhor acaba citando vários pontos que nós temos aqui na nossa pauta, mas eu queria antes saber do senhor como é que foi ser presidente. O senhor que é de Santa Maria, começou como vereador, né? Ser um deputado já é uma grande conquista, né? Vai para o quarto mandato, e ser presidente do Legislativo, com toda essa história que o Parlamento tem, né? E agora, né, recentemente, por alguns dias, assumiu o governo do Estado, tudo no mesmo ano, né? Como é que isso influencia a sua trajetória? Como é que isso chega para o senhor? Primeiro que às vezes eu fico pensando, né? Nem imagino toda a caminhada que a gente acabou conseguindo, né? Eu sempre digo que eu saí lá dos fundão de São José da Porteirinha, no interior do interior de Santa Maria, com 18 anos de idade, com a 5ª série incompleta, com todas as dificuldades, num período que não tinha nem imaginava o que seria o futuro, já que eu saí da roça para ir para o quartel, do quartel vim para Porto Alegre trabalhar nas fábricas, metalúrgico, muitos anos depois. Voltei para Santa Maria trabalhar no comércio, fui vendedor de tecido numa loja durante 3 anos e acabei voltando para a metalurgia. Nunca imaginei sequer ser vereador em Santa Maria, acabei sendo em 88, fui mais votado em 92. Fui deputado federal 2 mandatos incompleto e acabei sendo prefeito 8 anos em Santa Maria. E vim como deputado estadual para cá, foi uma experiência gigantesca, mas jamais imaginei como deputado estar hoje à frente do Parlamento Gaúcho, que para mim é um enorme do orgulho, mas ao mesmo tempo aumenta enormemente a nossa responsabilidade. Eu creio que esse período ele acabou sendo um período de muito aprendizado, né? Lógico que a gente sempre está aprendendo, né? E também ter tido nesse período como presidente a possibilidade de dialogar com todo mundo, de respeitar todo mundo, de conduzir a casa da melhor forma possível, sem nenhum atrito. Nós não tivemos nenhum episódio assim que chamasse a atenção em todo esse período, sempre tentando ter uma relação absolutamente respeitosa com todos, com os servidores, com todos da casa, com quem chega na casa, e também ter tido a oportunidade de ter 2 dias e pouco de governador é a marca maior, assim, né? Então, eu, inclusive, a nossa bancada, a bancada do PT foi me visitar ali no Palácio, e o nosso líder Pepe disse que, bom, aqui já esteve o Olívio 4 anos, o Tarso 4 anos, depois, no final, eu disse para ele, olha, agora, a partir de agora, tu vai dizer o seguinte, aqui teve o Olívio 4 anos, o Tarso 4 anos e o Valdeci 2 dias. Quer dizer, mas eu fui governador 2 dias, foi uma experiência muito interessante, que eu acabei construindo uma quantidade enorme de agendas, com lideranças regionais, com várias atividades, como social, trouxe as principais lideranças de Santa Maria para uma reunião de discussão dos problemas e das grandes obras e dos nossos projetos regionais também. Então, acho que foi muito positivo, né? Reunir quase todos os setores ali e, logicamente, que eu tenho muita gratidão também ao governador Hanolfo, que me deu essa oportunidade. Muito bem, ele poderia não ter me dado. Então, também isso fortalece esta relação harmônica entre os poderes, né? Esta independência, mais uma harmonia do ponto de vista do respeito. E, certamente, essa situação de ter a oportunidade de ser governador também reflete naquilo que nós construímos ao longo de muitos anos aqui na casa, que é a gestão compartilhada. Sim. Esta gestão compartilhada dá um pouco de tranquilidade, apazigua, digamos assim, as questões ideológicas e se pensa muito mais na gestão da casa, na importância de dar continuidade. Então, levo para o meu currículo, né, com muito orgulho, essa oportunidade que eu tive de ser presidente, mas levo também, né, para a vida essa pequena janela, mas que eu posso dizer que eu fui governador do Estado. E o senhor disse que conduziu, né, de forma republicana, né, o parlamento continuou trabalhando, né, de forma harmônica, mesmo num cenário nacional muito polarizado, com um ano de eleição. Isso foi um desafio ainda maior, né, presidente? Sem dúvida. Eu tinha preocupação, né, a partir do mês de março, quando começou toda essa discussão eleitoral e todo o tensionamento que estava acontecendo em todos os cantos do Brasil, em qualquer lugar que a gente passava. Eu tinha uma certa dúvida como é que isso ia acontecer de fato no processo eleitoral. E para minha surpresa, inclusive, não só aqui na casa, mas o geral, inclusive, do processo eleitoral aqui do Estado foi altamente positivo. Mesmo com toda a polarização, com toda essa tensão, o processo eleitoral em si foi muito tranquilo, não houve nenhum grande problema, né, de violência, enfim, que normalmente era uma das preocupações que nós tínhamos. A própria Assembleia teve uma grande parceria com o TRE, para tentar construir, na verdade, um clima, né, positivo, né, de chamar as pessoas da importância do voto, da importância da democracia, da importância do respeito. Eu acho que essa parceria também da Assembleia, do TRE, conscientizou bastante a sociedade gaúcha, que é uma sociedade, uma população extremamente, né, inteligente e compreensiva, mesmo tendo cada um a sua opinião, sua radicalidade, muitas vezes, de opinião, mas essas opiniões têm que ser respeitadas, porque democracia tem que ter pontos de vista diferentes, senão não é democracia. E é uma luta do TRE nessa parceria contra a desinformação também, que foi um ponto importante. O TRE até veio aqui produzir um programa, né, o Confirma, né, esclarecendo a população sobre o processo eleitoral. Acho que isso tudo somou, né? Logicamente que ainda foi um processo de muitas fake news, mas eu acho que a informação correta, a informação que é dada para a sociedade através dos meios de comunicação, da rede social e principalmente das lideranças, né, dos poderes, eu acho que ela foi muito importante. Eu acho que o TRE, inclusive, nessa mensagem que a Assembleia fez junto com o Confirma, foi inclusive premiado aí numa das melhores propagandas, né, que teve da mídia do Estado do Rio Grande do Sul. Então, tudo isso é uma coisa legal, foi reconhecida o esforço, né, dos profissionais, mas também dos poderes nesse contexto. O senhor conduziu uma campanha que parece seja a bandeira principal desta sua gestão, que foi o Movimento Rio Grande do Sul contra a Fome, o RS contra a Fome. O senhor fala desse seu passado, né, na infância mais difícil. O quanto isso influenciou na sua visão, né, por conhecer esta realidade mais de perto, presidente? Eu às vezes não gosto muito até de falar, mas eu fui um menino criado lá no interior, né, de Santa Maria, muito pobre, né, muito pobre. Às vezes dá dificuldade de falar nas dificuldades que eu passei. Eu sempre digo que só pode falar de fome quem passou fome, né, quem muitas vezes a única coisa que tinha durante o dia era uma água morna com açúcar, né? Essa única alimentação. Passei por isso, logicamente que isso foi um grande aprendizado e isso nos deu condição de superar muito as dificuldades. E eu não poderia, onde quer que eu estive até hoje, desde vereador, deputado federal, prefeito, agora como deputado estadual e especialmente como presidente, esse tema que está extremamente atual não poderia não está entre as nossas prioridades. O movimento que a gente pensou antes um pouco da minha posse, muitos acabavam achando que isso não ia conseguir e tal. Nós tivemos um pouco de dificuldade, não pela falta de apoio, mas porque era um ano eleitoral. Nós tínhamos que ter todos os cuidados para não aproveitar desse movimento para macular, digamos assim, todo esse processo. Eu acho que a gente teve muita capacidade e muito apoio, solidariedade de todos os poderes. Olha, é a primeira vez que a gente consegue fazer um movimento rigorosamente integrado do Poder Legislativo, do Poder Executivo, do Poder Judiciário, do Tribunal de Justiça, do Tribunal de Contas, Ministério Público, Defensoria, todos os poderes, num primeiro momento. Foi muito positivo. A segunda etapa que se iniciou agora recentemente Várias outras instituições também aderiram a esse movimento. Hoje, se não me engano, nós temos 20 e poucas instituições que já aderiram ao movimento. Ali no período que eu tive como governador, a FederaSul e a Federação das APAES também vieram aderir ao movimento. Opa. Isso acho que é muito positivo. Mais do que isso, há uma solidariedade extremamente importante da sociedade gaúcha. De junho até a semana passada, nós havíamos já arrecadado mais de 220 toneladas de alimentos, né? Toda a parceria que nós fizemos com o Teatro São Pedro, né, com o Bar Opinião e outros órgãos aqui da cidade de Porto Alegre. Esse momento tá andando por todos os cantos do Rio Grande. Tivemos uma boa atividade em Pelotas, uma boa atividade em Novo Hamburgo. Nos próximos dias teremos uma grande atividade em Santa Maria. Essa semana nós encerramos o Sarau Solidário na última quarta-feira aqui no Teatro São Pedro. Estava super lotado, super lotado. Eu estive do início ao fim. Achei, assim, extraordinário. Então, a fome, gente, tem pressa. Quem tem fome tem pressa. Quem tem fome, talvez a gente não imagine, a gente que, de repente, tem o café da manhã, que tem o almoço, que tem a janta, não imagina o que significa uma mãe, um pai levantar de manhã e não ter um pedaço de pão para dar para o seu filho. Mesmo que ainda seja uma situação que eu digo assim, provisória, mas toda a alimentação que chega, ele vai rigorosamente direto para a Defesa Civil. A Defesa Civil faz com que isso chegue nos rincões mais longínquos, digamos assim, das nossas periferias. Nós fizemos também essa semana, eu acho que foi muito importante, um termo de doação, com todos os poderes assumindo esse compromisso, de 1 tonelada de alimento para o Movimento Gaúcho da Solidariedade, que é aquele projeto do Betinho, que tem um grande trabalho aqui na região metropolitana também. Então, a gente está ampliando isso, acho que isso é muito positivo. Eu vou dizer para vocês, para todos os ouvintes, nossos telespectadores aqui, tudo que aconteceu nesse ano inteiro aqui na Assembleia, tudo foi muito importante, foi um crescimento político, crescimento pessoal, humano, mas nada supera esse trabalho que todo mundo se integrou do Movimento Rio Grande contra a Fome. Nada, porque só sabe isso quem de fato já passou, quem está passando. E se nós conseguir, nesse Natal, garantir que milhares e milhares de famílias, pelo menos na noite de Natal, tenha algo para oferecer para a sua família, para os seus filhos, para os seus idosos, eu acho que nós fizemos a nossa parte. E se isso acontecer, quem recebe vai estar feliz, quem doa vai estar feliz, quem está ajudando nesse processo vai ter um Natal muito melhor do que teve nos anos anteriores. E é uma promessa do futuro presidente colocar essa questão da fome como uma política pública, né, permanente. O senhor, então, de alguma forma, se antecipa a isso aqui do Rio Grande do Sul. E mais uma coisa, além das 200 e tantas toneladas, que isso é importantíssimo, presidente, também tem um lado simbólico da solidariedade e de, talvez, influenciar, né, as pessoas, as instituições, a manter esse trabalho. Sem dúvida. Não, sem dúvida, nós inclusive assinamos um convênio, agora nesse período também que eu estive com o governador, da prorrogação desse movimento por mais 12 meses. E o nosso desafio é triplicar a quantidade de alimento que foi arrecadado até agora. Esse é o desafio. Logicamente que eu espero que um dia a gente não precise estar fazendo isso, que a sociedade tenha a condição de emprego, de renda, que as pessoas não precisam estar fazendo campanha. Mas enquanto isso estiver acontecendo e for necessário, nós temos que estar na linha de frente, que era que reconhecer todos os poderes, a determinação, a parceria. O Tribunal de Justiça, por exemplo, doou 20 milhões de reais para a compra de cesta básica, isso deve estar saindo nas próximas horas. A Assembleia Legislativa aprovou na mesa diretora essa semana também 20 milhões de reais, que será também destinado para a compra de cesta básica. Isso talvez dê quase 100 mil cestas básicas aqui para o estado do Rio Grande do Sul. Isso é extremamente importante. Então, nós todos estamos fazendo a nossa parte e a sociedade gaúcha também está fazendo a sua parte. E é por isso que eu tenho certeza que não vamos acabar o problema da fome, mas vamos diminuir muito a situação de vulnerabilidade social que muitas famílias têm vivido aqui no Rio Grande do Sul. É, importantíssimo. Presidente, essa é a sua principal bandeira nessa gestão, mas a principal missão da Assembleia é legislar, produzir leis, discutir grandes temas, né, e promover debates. Nesta área, como é que o senhor vê, como é que é o balanço em relação à aprovação de leis, né? E depois podemos falar sobre o trabalho das comissões permanentes. Eu acho que o Parlamento Gaúcho ele é um pouco diferenciado, assim. Eu acho que nós temos, logicamente, pluralidades diversas de ideias, de visões, mas A gente tem feito um esforço muito grande de aprovar um conjunto de leis importantes para o Estado. Nem todas, logicamente, a gente concorda, isso faz parte do processo, mas a Assembleia tem cumprido a sua tarefa, tem cumprido a sua missão. Eu acho que foi um ano mesmo que, como eu falei antes, em função da questão eleitoral, ela teve algumas dificuldades, mas não deixamos, né, mesmo com as dificuldades, de sempre colocar na pauta, dentro do conjunto dos acordos que é construído no Colégio de Líderes, porque é importante a gente salientar, porque muitas vezes as pessoas que estão nos assistindo, que não conhecem o regramento da casa, muitas vezes acham, pô, mas o presidente, por que não vota? Por que não impede votação? Aqui não é um presidencialismo exclusivo, aqui tem o presidente, mas todas as ações da casa, a parte administrativa, da gestão, ela é toda compartilhada com a mesa diretora, né, que são todos os partidos, na maioria, representados, e no que diz respeito à pauta de votação, todos os projetos que vão para plenário, ele tem que ter o apoio da ampla maioria dos líderes de todas as bancadas. Então, se 3 líderes de bancada dizer que não acorda para não publicar um projeto, por exemplo, não tem como ir para votação, é todo um processo de negociação. Eu acho que foi importante, eu acho que foi muito positivo. Lógico que teve matérias polêmicas, matérias que houve muito tensionamento, inclusive tem uma das matérias que eu não vou esquecer porque ela deu empate, eu acabei tendo que desempatar, né? Estava lembrando disso agora. Que era o recurso que o governo, que eu respeito, mas que nós não concordávamos, de que o Estado tem dezenas de problemas e o governo estava doando para o governo federal gratuitamente aí quase 500 milhões de reais, né? E nós acabamos, deu empate, né? E eu acabei desempatando contra a ida desse recurso para o governo federal e tenho certeza que foi um voto absolutamente certo, acertado, né? Parágrafo único, o presidente não pode votar a não ser em caso de empate. Como é empate, essa presidência vai ter que decidir. Eu voto não. Então, acho que o processo foi tranquilo. Temos ainda mais uma semana aí de discussão. Talvez tenha muitos projetos, talvez, quem sabe, até polêmicos, mas faz parte. O parlamento é parlar, é debater, é discutir, é votar, é fiscalizar. Eu acho que essa casa, em nenhum momento, né, deixou de cumprir a sua missão em todas as áreas, na minha concepção. É que devem vir projetos do Executivo, né? Isso. Na sequência. Em relação ao trabalho das comissões, para as pessoas terem essa ideia que não é só também, que já é muito importante, né, o debate e aprovação, discussão de leis, mas há um trabalho de debate nas comissões, onde todos esses temas, que até muitas vezes se transformam em projetos de lei, são antes debatidos. Eu acho que uma das principais tarefas aqui da casa, no meu ponto de vista, e um dos espaços mais democráticos e onde a população tem acesso e todos os deputados têm a oportunidade de colocar a sua visão e fazer os seus debates, apresentar suas propostas de projeto, de audiência pública, etc., são as comissões, né? Ela tem uma composição, logicamente, regimental de 12 titulares proporcionalmente a cada partido, mas qualquer deputado não é impedido de participar de todas as atividades que tiver nas comissões. Eu quero dizer que a ampla maioria do tempo que eu estive aqui na casa, eu sempre participei da Comissão de Saúde, né? Eu não sou da área, mas me especializei, até diria nisso, gosto dessa área, espero voltar para a Comissão de Saúde. E nós transformamos a Comissão de Saúde, talvez, numa das grandes referências da Assembleia Legislativa, exatamente porque ali nós tratávamos todos os temas da área da saúde. Não tínhamos medo de fazer o debate, de trazer quem quer que seja. Isso ajudou a consolidar muitas pautas importantes, projetos de lei que saíram a partir dos debates, das discussões que ali aconteceram e também quantos problemas a gente conseguiu encaminhar para o governo do Estado, para o governo federal, para quais sejam órgãos, para que a gente pudesse, logicamente, diminuir, né, o impacto negativo que tinha na comunidade ou na sociedade. Então, eu acho que a Assembleia tem, nas suas comissões, uma das grandes pontas de discussão, de debate, que muitas vezes não aparece tanto, né, porque não é o plenário, mas é lá nas comissões, eu diria assim, que a gente faz a preliminar para depois nós fazer o jogo principal lá no plenário, no plenário com todos os deputados. E nós temos, dentro das comissões, um outro espaço importante, porque vocês, deputados, são representantes do povo. Mas nas audiências públicas, né, e nós acompanhamos aqui pela TV Assembleia audiências, né, com temas de extrema importância, né, com debates por horas, essa audiência pública ela recebe representante da sociedade civil. Essa aproximação é importante? Eu acho que não só recebe, como nós, a Assembleia, a Casa e a maioria das comissões, elas vão até as comunidades. Eu acho que isso é extremamente importante. Eu acho que quando a gente assumiu, a gente dizia que a gente queria estabelecer e que a Assembleia estivesse mais próximo da sociedade. E o mais próximo não é só indo lá, logicamente, também abrindo os canais, as portas, os espaços para que a sociedade participasse. Mas se nós pegar um balanço da quantidade de audiências públicas que se fez por cada canto desse estado, sobre vários temas, sobre o tema da saúde, sobre o tema da estiagem, sobre o tema da energia, né, sobre o tema da educação, de vários temas do estado afora, da infraestrutura, foram dezenas e dezenas de audiências públicas. Eu lembro que nós fizemos uma audiência pública lá em Quaraí, né, para debater a questão da energia. A situação bem complicada, uma audiência pública tensa, e que legal que depois de 4 meses da audiência, todas aquelas questões que foram debatidas e encaminhadas foram solucionadas. Nós tivemos uma grande audiência em Caçapava do Sul para tratar também de um problema sério de energia, e lá foi toda a empresa, que é a prestadora de serviço, a sociedade toda, enchemos um CTG de gente. Pois olha, houve um cronograma naquela audiência pública e no mês de outubro, agora passado, a empresa concluiu o cronograma que foi acordado naquela audiência pública. Então, estou falando isso com um exemplo, pego o exemplo das quantas audiências nós fizemos para debater a questão da duplicação da 287 Santa Maria, Tabaí, quantas audiências nós fizemos, Lemans, que vai discutir o Hospital Regional de Santa Maria, os problemas da saúde em geral aqui do estado. Então, eu acho que foi muito positivo. As audiências públicas, certamente, eu chamaria assim, esta é a porta-voz mais próxima da comunidade. E eu chamaria que as comissões, a partir das suas audiências, é aí que é a caixa de ressonância da sociedade. Quer dizer, até usando um termo da saúde, que é a sua área prioritária também aqui na Assembleia, a resolutividade, né, que se fala muito em saúde. A Assembleia não só debate e coloca as reivindicações. O senhor está nos contando que a Assembleia encaminha, através desses debates, soluções concretas. Sem dúvida. Claro que a solução, o recurso, a caneta está na mão do Poder Executivo, mas o Poder Legislativo, através da organização que tem, da força que tem, da possibilidade dos espaços políticos que tem de reivindicar e de encaminhar, também tem sido fundamental para resolver muitos problemas da sociedade gaúcha. Eu acho que isso é muito importante. Nesse trabalho de interiorização, de trabalho no interior do estado, existe essa instituição aqui que é o Fórum Democrático, sem dúvida, que acompanha sempre. Eu acho que sempre foi, mas esse ano a gente fortaleceu muito o Fórum Democrático. O povo que está lá trabalhou muito, né, se esforçou. É uma equipe absolutamente responsável, dedicada, e todos os deputados, quando solicitado para nós, ou que precisaram de que o Fórum Democrático fosse aquele que liderasse as várias ações pelo estado afora, isso foi sempre colocado à disposição. Eu acho que em nenhum momento esse tipo de atividade é custo, pelo contrário, isso é investimento. Eu acho que a gente precisa continuar tendo essa compreensão de que fazer a política, fazer essa relação com a sociedade, buscar ouvir e tentar traduzir o sentimento da sociedade, trazendo para os poderes aquilo que é possível encaminhar, isto é um bom investimento político e econômico para a sociedade gaúcha. E ainda na área da saúde, presidente, a gente acompanhou aqui a sua defesa, a sua luta pelas 30 horas e o piso salarial da enfermagem, que é uma categoria que foi fundamental nesse período de pandemia. Sem dúvida, eu acho que a gente precisa retomar a partir de fevereiro, e com o mandato de deputado eu quero estar na linha de frente de novo, porque isso não está resolvido. Sim. Foi importante, foi aprovado a lei, mas não basta ter a lei, tem que cumprir a lei, entendeu? Esta questão não adianta nós só a homenagear e botar lençol branco nos nossos prédios, homenageando os trabalhadores da saúde, mas que eles não vivem só de homenagem, não vivem só de reconhecimento, eles também precisam de salário, né? Eu acho que é muito importante a nossa luta. Eu espero, inclusive, que o governo federal agora, que também tem compromisso com isso, possa ajudar nesse processo, e nós estaremos, a partir de fevereiro, trabalhando muito também esse tema. Então, presidente, além dessa questão da enfermagem, também há uma preocupação grande que recrudesceu na pandemia, que foram os feminicídios e a violência contra a mulher. Há um trabalho aqui na Assembleia importante nesse caso. Sem dúvida, vários deputados, né, trabalham muito isso. Nós, inclusive, promovemos um grande evento sobre esse tema. A Procuradoria da Mulher tem sido muito positiva nesse tema, então acho que a Assembleia está cumprindo o seu papel, não basta só as mulheres, todos nós homens também temos que ter a dedicação, a compreensão e a conscientização. Se existe violência contra a mulher, é porque tem homens que são violentos. Eu quero agora abrir um espaço para uma mensagem final, presidente, mas uma das pautas que nós não tocamos, que é uma homenagem, eu sei que é muito cara para o senhor, que é da irmã Lourdes Gil, né? Então, que foi outorgada a medalha do mérito Farroupilha, e emendando a isso uma mensagem para os nossos telespectadores. A irmã Lourdes Gil é uma pessoa impressionante, eu aprendi muito nos 30 anos que convivi com ela em Santa Maria, uma pessoa extraordinária, iluminada, é uma pessoa que veio para trazer o bem nesse mundo. Ela saiu daqui, ela está no Maranhão agora, mas a gente está sempre junto, conversando com ela. O dia que assumi como governador, a primeira pessoa que me ligou foi ela. Então eu tenho muito carinho, aprendi muito com ela, e ela sempre diz que a gente tem que ter muita esperança. E é por isso que eu queria dizer no final aqui que a gente precisa continuar tendo muita esperança, ser muito positivo. Energia positiva traz coisa positiva. Energia negativa traz coisa negativa e adoece o coração e a mente das pessoas. A gente precisa, mesmo na dificuldade, ser positivo, né, ter empatia, respeitar as pessoas, porque o mundo está vivendo um momento de muitas preocupações. Nós temos que humanizar mais as relações e nada é mais importante do que a vida e as pessoas. Que nesse Natal e que no ano de 2023 nós possamos ser mais humanos, ter mais paz, mais tranquilidade e respeito a quem pensa diferente. Um grande abraço a todos e que Deus abençoe. Com essa mensagem de esperança, estamos encerrando então e agradecendo ao presidente da Assembleia Legislativa, Valdeci Oliveira. Este foi o Diálogos Parlamentares. Voltamos no próximo programa. Até lá.